Boa noite, meu amigo, minha amiga. Hoje vamos fazer um experimento que os Rosa Cruz costumam fazer frequentemente. É uma meditação na Catedral de Cristal, no Sanctum Celestial. Vamos nos projetar até o Sanctum Celestial, meditar, buscar a paz tão difícil nesse planeta, de tanta turbulência, e é o nosso refúgio espiritual e poderá ser até daqui para frente, se vocês acharem que valeu a pena essa nossa experiência, tá bom? Então vamos logo à nossa catedral, e para isso a gente tem que, antes de tudo, imaginar essa catedral, o que nós vamos buscar. É uma grande igreja em estilo gótico, com duas torres enormes, viradas para o céu, né, como se estivessem clamando a Deus alguma coisa. No centro, uma grande rosácea, e tipo Notre Dame. Quem conhece Notre Dame de Paris, imagine uma catedral nesse estilo, toda de cristal. Então, é lá que nós vamos. Então, primeira coisa, lavar as mãos, em sinal de respeito, e lave bem as mãos, tome um copo d'água, se possível até coloque um copo d'água ao lado do local onde você está, para que ela seja energizada com essas vibrações, e acenda um incenso, caso tenha, de preferência de rosa, rosa musgosa, e vamos então começar a nossa viagem à catedral, que fica no lugar entre onde o mundo físico termina e começa o mundo espiritual. É lá que nós vamos passar os próximos minutos, mas antes vamos fazer uma oração dizendo que a divina essência do cósmico se infunda em meu ser e me purifique de todas as impurezas da mente e do corpo, para que eu possa penetrar no Sanctum Celestial e lá permanecer em oração com pureza e dignidade. Assim seja. Então vamos começar a nossa caminhada. A catedral já está na nossa frente. Vamos subir os degraus e nos aproximar da entrada. Devagar, respeitosamente, a gente olha, vê os bancos longitudinais. Eles não são no estilo que hoje se conhece nas igrejas, mas eles ficam nas laterais. Muita gente já está ocupando esses lugares e nós vamos também ocupar um deles. Alguns estão em pé, outros sentados. Vamos caminhando então pela nave central até procurar um lugar para ficar. Dessa nave central a gente vê o leste, onde pode-se ver um triângulo com a ponta para baixo, lá no fundo, né, no suposto altar. Em cima desse triângulo tem uma taça, em cima da taça uma pomba, e em cima da pomba uma cruz. Uma cruz com uma rosa ao centro, uma cruz, rosa cruz. É nesse altar que fica o mestre, que vai dirigir algumas palavras a todos os presentes. Enquanto isso não acontece, você fica em meditação, em silêncio, e pode observar as sensações, né, as emoções que surgem para você, e também as pessoas que estão lá comungando com você, também fazendo a mesma coisa. Você vai ver pessoas encarnadas da Terra, de todos os lugares da Terra, e também talvez algumas pessoas desencarnadas, que também estão lá para servir e para também buscar um momento de paz. São pessoas que desencarnadas, mas que já estão num nível espiritual que é possível frequentar também esses lugares, pois elas estão lá para servir. Aliás, esse serviço você poderá fazer também depois do seu período de santo, né? E deixar o seu eu espiritual lá para prestar um serviço para a humanidade e retirar-se apenas com o seu ego, mantendo o seu eu lá para servir ao bem da humanidade. Ok, então, o mestre, nessa altura, já começa a falar com os presentes em uma língua universal, que cada um entende a sua língua e vai entender aquilo, a mensagem que lhe é mais apropriada, que lhe foi destinada.
Cada um recebe uma mensagem diferente, destinada exatamente àquilo que ele deveria ouvir. Então o mestre fala, passa o recado, cada um ouve respeitosamente. Depois fica mais um pouquinho em meditação, relaxando, e depois começam a se retirar, saindo pela nave central, devagar, depois na saída pelo lado direito, retiram-se do templo, mas antes viram-se para o leste e fazem o sinal da cruz. Os cristãos, à sua maneira, e os rosa-cruzes também, ao seu modo, o seu sinal da cruz característico. E voltamos ao mundo físico, saindo desse mundo espiritual, já bem mais leves e relaxados, com alguma instrução que poderá ajudar a nossa vida, né, nesse plano. Ok? Façam isso semanalmente, pelo menos, se possível diariamente, para um bem-estar espiritual, pois na nossa vida não é apenas física. Nós somos seres espirituais vivendo uma experiência física. Então não devemos nos desligar do lado espiritual, porque esse é o que prevalece. Embora a gente não perceba, a gente acha que é tudo físico, não é? Nós somos seres espirituais. Estamos num corpo físico, fazendo a nossa lição aqui, aprendendo alguma coisa, evoluindo, passando de ano. E temos que fazer o que for melhor para não sermos reprovados e precisarmos repetir ano. Colocar, repetir a lição. Pois geralmente uma repetição é muito dolorosa, muito sofrida. A gente tem que passar. Tá bom? As provas são duras. Quanto mais preparado a gente está, quanto mais evoluído a gente está, as provas são mais. É igual, né, na escola, na faculdade, né? O primário tem um nível, né, fundamental tal. E a faculdade, né, a pós-graduação, o nível é bem mais rigoroso, né? As provas são bem mais difíceis. E a vida é assim mesmo também. As provas que nos são dadas, cada uma delas é mais rigorosa do que a outra. E nós somos testados toda hora, a todo momento. Tudo que acontece conosco, às vezes coisas que a gente diz, puxa vida, será que eu mereço isso? Agradeça. Hoje, quem sabe você está sendo testado e aquilo vai servir para a sua evolução ou não. Às vezes você se esforça em ser alguém melhor e na hora que uma prova aparece na sua frente, você sucumbe, você não faz aquilo que você deveria fazer, como deveria fazer, ok? Então é isso, espero que tenham feito uma boa meditação no Santo Celestial e façam agora sozinho, já sabe como é, eu não preciso mais orientar porque a minha voz também atrapalha, cada um imagine-se indo a esse templo e fazendo a sua meditação lá, ok? Boa noite a todos e durmam bem.